Cônsul Longuinhos Monteiro, serviço ao profissional na Grande Justiça e Arelara. Bancada Fretilin lamenta a decisão do primeiro-ministro Nebem Nomeia Longuinhos Monteiro para diretor-geral do Serviço Nacional de Inteligência, também antes de sair ou suspeito do processo judicial balão. Mas que não é bancada Fretilin, Russo Longuinhos, a total confiança russo chefe de governo ou de serviço ou profissional, não é bem garante ordem constitucional na justiça e arrailaram. Como se a minha lamentação? Será que nomeação foi nem bem garante ordem constitucional, bele garante justiça? Tenho algumas perguntas. Será que troca comandante amigo? Ou comandante for, ou diretor for, bele resolve o problema se não bele acontece? Será que o troca, né? La partida risa instituição SNI? Tamba carta exoneração, né? E alaram colher de encatar tamba com diretor SNI cessante, né? Tamba partida risa SNI. Nela só uma colia, comandante Rassi, uma colia em minha vídeo, né, agora viral ela. Cedente, uma gata servi, mais bem, rolaram mos. Tem que servir na sauna, rolaram mos. Lavele, russi, que tinha mensagem bem negativa, uma para, que depois está telur na sauna, vai ver. Questão com a troca, senhor diretor. Se sente você estar em Nininha, senhor Domingos de Câmara, amigo. Nebe Nininha mandato nem sei falta na fatinti na rua. Tamba saída maca, reta na lais exoneração e dané, e tahotu hotu. O insan maca foi contribuição para a raia dané a tu Nininha desenvolvimento na lava oin. La vele ho lori ho de vingança, maca ho de halufali exoneração ne carig. Tu irmãi público. Nonok, universidades irmãos nonok, acadêmicos nonok, organizações não governamentais, todo nonok. Pena, emané, veteranos 24 anos, mas beita o todo nonok. Nesse sinal, cata, injustiça volta, moço e raída, né? Depois, saída maca, acontece, baoim. Senhor, e da nevesse e problema. E tá lá a questão quando vai ema bele de. Mas bem, factos neve a tudo e a média. Cata, minha ne, e a do problema. Mas bem, vice-chefe bancário CNRT, Patrocínio Fernandes, deposita confiança toma Balonguinhos Monteiro. O diretor foi bele a dia de aqui, serviços de inteligência, né? Onde contribui informações, cira, bele assegura Estado na nação, tocar no fato e no princípio, no dar Estado de direito democrático e Estado independente. Antes, né, li Rússi despais o primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão, número NEM, barra Zigue PM, barra fulan setembro, Rihundrua Ruanulo Recintolo, nomeia Longuinhos Monteiro, barra diretor-geral Serviço Nacional Inteligência, tamba arreba integridade, capacidade técnica, no profissional formação universitária. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, GMN.